Fala galera, tudo bom com vocês? Hoje é um dos últimos vídeos do Projeto Especialista. Infelizmente não tô com o Wagner aqui, mas eu vim explicar para vocês algo muito legal que você pode fazer lá dentro, que é enviar ou receber cartas. Vou explicar como funcionou na época que o Wagner tava lá na escola e como que eu fiz para enviar essas cartinhas para matar um pouquinho a saudade, né? Fazer uma surpresinha para ele enquanto ele tava lá. Bom, seguinte, na época eu pesquisei o endereço da escola no Google. Só que se você pesquisar, você vai ver que só tem o endereço mesmo, tipo a rua e tal, mas não tem o CEP. Então, o que eu fiz? Eu pesquisei a rua e encontrei o CEP através disso. Então, como que vai ficar, né, essa organização na carta? Quando você for enviar, no caso, você que está fora, você civil, for enviar para alguém lá de dentro, você vai fazer o seguinte, você vai colocar o destinatário, não o nome da pessoa para quem você quer enviar, não ainda. Você vai colocar assim, Escola de Especialistas de Aeronáutica. Abaixo disso, você vai colocar aluno fulano de tal, nome de guerra tal. Por quê? Lá dentro, é muito comum que as pessoas não sejam chamadas pelo primeiro nome. Pode ser que elas sejam chamadas pelo segundo nome, enfim. Então, se você colocar o nome de guerra, facilita muito na hora que a pessoa estiver lá entregando, gritando o nome e tudo mais. Seguinte, abaixo disso, você vai colocar a esquadrilha e o esquadrão, para identificar bem, beleza? Então, sei lá, esquadrilha Charlie, esquadrão branco, por exemplo. E aí, abaixo, você vem com o endereço da escola de especialistas, entende? E aí, você vai colocar o endereço que é o seguinte, eu vou dar uma olhadinha aqui na minha cola para não fazer besteira. O endereço é Avenida Brigadeiro Ademar Lírio, sem número, bairro Pedregulho, Guaratinguetá, São Paulo. E o CEP é 125100020, beleza, pessoal? E é bem tranquilo esse processo. Lá dentro também tem agência de correio, então se um dia você estiver lá dentro sendo aluno, se Deus quiser você vai ser, você vai poder enviar cartas também para as pessoas que estão aqui fora. É isso, pessoal. Espero ter ajudado vocês. E, tem alguns conselhos em relação ao que enviar e ao que não enviar. Cuidado com coisas muito grandes, com remédios. Se eu não me engano, remédios não podem ser enviados, tá bom? Então, objetos cortantes também. E vocês tomem cuidado com isso para que não sejam barrados, beleza? É isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!